it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Olá, pessoal, tudo bem? Estou bem, graças a Deus. E a você que está chegando, que seja bem-vinda. Pessoal, olha que situação que está isso aqui, gente. Olha que situação, vou mostrar para vocês. Olha só isso. Olha que é folha nessas calçadas. Ontem à tarde, gente, deu um tempão de chuva. O que vocês precisam ver? E vento. E não é de ver que não choveu, gente. Tá feia, coisa que tá feia, o capim já tá morrendo. Hoje eu vou levar vocês lá nas melancias para vocês verem a situação. Ainda tem melancia lá. A gente foi lá onde, pegou duas carriolas. Aqui tem uma cheia, olha aqui, ó. E lá na frente tem mais. Que a gente apanhou porque o sol tá cozinhando tudo. Porque não tá chovendo e não está tampando o sol. Tem feito uns 40 graus aqui. Tá bem quente mesmo. E aí ontem pensei que ia chover, né? Aí eu quero levar vocês lá para vocês verem como já estão as melancias, como está os pés de melancia, gente. Secou, mas secou mesmo, vocês vão ver. Vocês vão falar, não é possível, faz poucos dias que eu filmei lá que ele estava tudo verdinho. Mas esse mês, gente, só choveu 15 milímetros. Agora, 15 milímetros é muito pouco. Olha aqui desse lado, olha que situação. Agora, mais tarde, vai ter que varrer. Mas o Maurício vai subir lá comigo, nós vamos lá, eu quero mostrar para vocês como estão lá as melancias. Ontem eu nem molhei minhas plantas, gente, porque era umas 5 horas da tarde quando começou aquele tempão de chuva. Vocês precisam ver o tanto que trovejava e ventava. E aí acabou não chovendo. Aí eu já falei, agora não vou molhar a planta mais não, já era tarde, aí ficou sem molhar. Agora eu já liguei a horta de lá, já molhou. Vou ligar essa daqui, depois eu molho as plantas lá do as minhas orquídeas. Nós vamos lá agora, tá? O Maurício está aqui, ele vai lá comigo, nós vamos lá em cima, né, Benzão? É, vamos lá. Vamos passar. Como é que tá as melancias? É, não. Uma melancia lá deve... Agora acabou, né? Agora só tá. É, só estão algumas restou lá, gente. As porque... ramas acabou tudo. É, as ramas acabou tudo. Vamos ligar aqui a horta para molhar aqui as pitaias. Depois, Benzão, precisa falar com o Adão, tiver um tempinho, ver se ele carpina aqui para mim. Aqui essa. É, carpinar aqui essa horta, porque. Vamos ligar aqui. A hora que ele tiver um tempo, né? Precisa ligar aqui. Vou deixar aqui molhando aqui uma meia hora. Aí você vai estar por aí e você fecha para mim. Gente, vocês veem o que é maracujá que tem? E o tanto de pitaia que tem. Só que não tá madurando as pitaias. Hã? Vamos, só tô ligando para ir molhando. Deixa eu inverter aqui. Aí, liguei para molhar. Olha lá, tem maracujá lá, lá no chão, ó. A gente não tem tempo de vir catar. Aí o sol, eles caem, o sol cozinha eles. Olha as angolinhas bravas lá, ó. Deve ter nem por aqui, mas olha como tá de maracujá, gente. Olha lá as orquídeas, vai cozinhar tudo nesse sol quente. Igual vou deixar aí molhando e a gente vai lá em cima. Preciso de vincar, daqui a pouco jogar água na orquídea que nós plantou. Olha aqui. Gente, olha aqui, ó a raiz dela, como já tá essa aqui, ó. Olha aí, já tá começando a querer grudar na madeira. Olha aí pra vocês verem. Aqui, essa aqui até já grudou, olha aqui, ó. Já tá grudando aqui na madeira, tá vendo? Essas pequenininhas aqui, ó. Já ela enraiza. Aqui a lá, já vem descendo também, ó. Aí tem a outra lá também. Mas depois eu vou vir pôr uma água, molhar. Tem que molhar essas orquídeas aqui tudo, ó. Olha aqui como que elas estão floridas. Esse aqui tá cheio de flor, mas com esse calor, muito sol, muito quente, sem chuva, elas murcham muito rápido. Olha aqui, já tá murchando. Porque essa orquídea aqui, ela fica uns 2 meses florida. Mas ela não tá aguentando esse sol, tá muito quente. Olha aí, aí cozinha tudo elas. Vamos ali que o Mauro já tá me esperando. Aqui, outras de flor. Olha aqui que bonita.
precisa vir aqui, ó. Pó desses galhos de manga daqui, ó. Tá vendo? Olha aqui que linda. Mas aí, ó, dessas doenças nas folhas, gente. Isso é doença. Olha aqui, tem essa daqui, ó. Mas eu nem tô podando esse pé de manga pra fazer sombra, porque o sol anda quente demais. As orquídeas gostam de sol, mas não esse sol desse jeito escaldante. Não sei se o Maurício já foi. Deve ter ido já. Então vamos lá. Pessoal, agora já estamos aqui nas melancias. Olha aqui que situação que tá isso aqui, ó. Olha como o sol queimou elas. Agora nem vai produzir mais. A gente tá vindo aqui, tá apanhando o que tá dando pra apanhar, leva pra dentro e depois a gente vai distribuindo. Mas olha como é que tá aqui. Olha aí, as abóboras, se brincar, nem vai madurar as abóboras. Porque eu queria que madurasse pra me tirar semente. Pior, os machis, tudo perdendo, gente. Porque vindo melancinha, mas não dá mais. Olha aí. O sol tá quente demais. Explica como é que sapecou tudo. Vocês lembram que tava verdinho eu vindo apanhar as melancia? Olha aí, ó. Não tem nada que aguente sol, não. Olha lá, melancia pra ali. Olha aqui. Abóbora. Tá vendo? Olha aqui o tanto de abóbora. Ai, melancia aí, ó. Ainda tem melancia pra cá. Olha aí, ó. Essas menorzinhas. Mas depois de chegar lá embaixo, eu vou partir uma daquelas pequenas pra vocês verem o tanto que tá boa ainda. Aqui, ó. Que tem uma grande aqui, olha aí, ó. Ainda tem melancia. Aí, olha que a gente tem um tempo e nós vamos encacatar mais algumas. Olha aqui. Aqui tem uns pés de maxixe. Pés de maxixe, se chover, ainda dá maxixe. Mas se não chover, olha aqui, muranga. Eu queria que ela madurasse pra me tirar semente, porque eu não tenho mais semente dessa muranga. Aí, tá de melancinha esparramada aí, ó. Aí, olha lá, aquela lá perdeu, ó. Não sei porquê, ela tava na sombra em jogar pro gado. Aí, mais. Aqui, abóbora aqui, ó. Tá tendo aqui, ainda tem bastante coisa. Olha lá, que as melancia lá, tudo cozinhando no sol. A gente vem cá, cobre, mas o vento vem, venta, tira tudo. Olha aqui. Aqui, ó, tá bonita aqui, espique. Aí. Ia dar muita melancia se não tivesse, não fosse esse solão quente. Olha aqui essa aqui, ó. Eu tinha posto um capim nela, mas o vento tira. Pra cá aqui, eu vi uma outra grande aqui. Precisa vir cá apanhar. Apanhar essas que tá melhor ainda, que às vezes dá pra chupar. Olha aqui, essa aqui, ó. Tamanho aqui. Essa aqui tá bonita, essa. Mas aí, secou tudo, gente. Olha que dó. Vendo? É uma pena. Olha os pés de quiabo. Agora, vocês vão cá, os pés de quiabo tá até bonitinho. Olha aí. Apanhei quiabo duas vezes só. E tanto que deu quiabo o ano passado. E esse ano não vai virar nada. Mas tá bom, né? Fazer o quê, né? Olha lá meu pé de caxi morrendo lá na tela, ó. Vendo? Tá até murchinho. Aí, aqui tem uma melancia boa. E essas aqui, tudo dá pra chupar, ó, gente. Ó. Aí, outra moranga aqui, ó. Olha aqui essa outra. Essa aqui eu cobri ela, ó. Essa aqui é moranga também. Cobri pra ver se madura, pelo menos alguma, né? Olha esse pé de quiabo. Precisa vir cá apanhar esses quiabos, olha aqui, ó. Aí, ó, dá pra apanhar, olha aqui.
vendo? Tá bom ainda. Aí, tem bastante. Mandar uma hora espanhar pra nós levar pra fazer no almoço. Isso aqui lá nós é pouquinho. Olha lá, né, que espela o tanto que tem, ó. Pi, melancia por tudo, gente. Ia dar tanta melancia ainda. Mas não deu certo. O ano que vem eu planto de novo, gente. Não vou desistir, não. Vocês estão pensando que eu vou desistir? Não vou, não. O ano que vem, agora, eu tô pensando assim, gente. O Adão tá aqui, né? Ele vai ficar aqui um mês, mais ou menos, ainda. Eu vou apanhar essas melancias tudo, o que der pra aproveitar. Vou mandar ele carpinar tudo isso aqui. Se não chover, que vai ter que, todo dia vai ter que esperar dar uma chuvida. Choveu. Carpinar tudo, põe essas abóboras, essas murangas, deixa isso aqui limpinho. Aí se der uma chuva, ele gradeia isso aqui de novo. E aí eu vou fazer, vou comprar umas mangueiras pra me poder irrigar e vou plantar melancia de novo. Na seca, aí, só que aí eu vou irrigar, né? Aí você põe aquela mangueira, põe aqui duas mangueiras aqui, ó, de fora a fora nisso aqui, ó. Se eu comprar um rolo de 50 metros, dá pra pôr duas mangueiras aqui, ó. Aí eu faço uma irrigação aqui, planta melancia, planta abóbora. E ainda vai dar de novo. Vocês vão ver. O Maurício vai falar pro Adão carpinar. Vou ver se essa semana eu já carpino isso aqui. Tá vendo? Eu vou esperar mais uns dias, né? Pra ver se madura, essas panha mais uns quiabos. Aí eu já vou mandar limpar tudo isso aqui pra nós plantar de novo. Porque a melancia na seca dá melancia. Aí o sol não vai ser muito quente, não vai cozinhar as melancias. Porque melancia não precisa de água nas folhas, viu, gente? Só precisa de água no pé. Então, a gente irrigando o pé, dá muita melancia aqui. Viu o tanto de machixe, gente? Então, gente, igual eu vou apanhar esses quiabos, vou descer lá embaixo pra gente dar andamento. Olha aí, deixa eu mostrar a Diana pra vocês. O Scooby tava aqui comigo. Não sei cadê ele. Que ele empurra o portão e entra. Ele dá conta de abrir portão, fechar portão. A Diana, não. A Diana, ela é mais comportada. Olha lá, né, Diana? Vem cá, filha, vem. Vem cá. Ali, vem vindo. Gorda, agora ela melhorou, tá boa, né, Diana? Olha a coisa linda da mãe, né, filha? É linda demais, gente. E o tanto que é educada essa menina. Ô, oh, meu Deus do céu. Linda demais, né, filha? Linda demais. E... gente, olha como é que tá meu pé de urucum. Dá uma olhada nisso. Olha aqui. Vou fazer colorau só desse pé, porque eu tenho muito lá na casa, lá embaixo. Mas esse aqui é mais fácil de apanhar. Ele é mais baixinho. Mas olha como tá isso. Tá lindo, gente. Quero fazer bastante colorau esse ano. Então vou apanhar aqui os quiabos e já vou descer. Pessoal, aqui atrás da minha horta, aqui, ó. Tinha umas angolas botando aqui. E a angola... quando eu vi, já tava chocando. Aí eu quero mostrar aqui pra vocês aonde ela tá chocando. Espia lá, ó. E tá de angolinha, gente. Olha lá. Vocês tá vendo lá? Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha lá. Vê se tá dando pra vocês verem os filhotinhos. Olha lá. Olha que bonitinho, gente. Olha lá, aqui lá. Olha que bonitinho. Vendo? Mas ela voa lá, gente, olha lá, quando ela tá lá, tô vendo duas. Eu não sei quantos vão ter, não, mas eu acho que não é muito. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha que bonitinho, gente, olha lá. Não vou pegar, não, porque... deixa ela aí chocando aí. Chocou o filhotinho dela, deve ter ovo lá mais tirando, por isso que ela tá brava. Vamos pra lá, Scooby. O Scooby já veio aqui, o Scooby é custoso, gente. Não falta ele brincar, mexer com ela. Você não vai mexer, né, Scooby? Deixa, você não viu que ela tá tirando a angolinha? Não pode mexer com ela. Vamos pra lá. Deixa ela aí chocando aí, né, fia? Certo, ela tá acabando de tirar ainda. Deve ter mais ovo lá de baixo, porque ela não saiu. Então, nós vamos pra lá, gente. Eu queria só mostrar isso pra vocês. E aqui, ó. Vamos aqui. Eu escutei uma angola gritando aqui, gente. Vamos ali ver se a gente acha. O ninho dela também. Tava gritando bem aqui, quer ver? Vamos ver se nós achamos essa angola. Provavelmente já vai estar chocando, porque faz dias que eu escutei ela gritando.
Aí, pessoal, fui aqui no pasto do meu vizinho, na beira da cerca. Eu escutei ela gritando aqui, ó, cantando, ela tava cantando. Aí, foi mais ou menos aqui assim, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui. Provavelmente ela vai estar chocando já. Tá vendo? Ela foi aqui assim, bem na beirada que eu escutei. Aí, eu ia vir aqui, não tive tempo. Mas ela deve estar por aqui, nesse capim alto aqui. Nessa moita alta aqui, aqui, ó. Parece que tá aqui. Ali, ali, ó. Ó lá. Aí, já tá chocando, tá vendo? Vê se tá dando vivo. Vamos pra lá, Scooby. Vem, Scooby. O Scooby costurou, ele entregou os elinhos e mexer com ela. Vem cá, Scooby. Vou deixar ela também acomodada aí. Vamos, Scooby. Vamos, Scooby. Se você vir cá e pegar angola, você vai levar uns pescoção. Porque hoje ele tá correndo atrás das angolas. Vem cá, Scooby. Vem. Vamos. Agora nós vamos lá pra dentro, gente. Eu vou chamar o Scooby ali comigo. Senão ele ainda pega angola no ninho. Pessoal, agora cheguei aqui. Tô aqui na minha orquídea. Vou mostrar pra vocês aquela orquídea que eu mostrei no vídeo passado. Que ela estava querendo abrir uma que eu falei pra vocês que é grandona. Mas olha aqui, aqui abriu outra. Essa aqui não tinha mostrado pra vocês. Olha que linda essa. Tá vendo? Linda, linda. Olha aquela outra ali que soltou flor. Olha aqui. Agora mesmo tem que vir cá molhar. Porque não molhei ontem à tarde. Agora eu vou mostrar aqui a roxa que eu falei pra vocês. Que tava soltando flor. A branca ainda tá aí de flor. Olha aí, ó. Olha a coisa linda, gente. Essa daqui, gente. Olha isso aqui. Olha o tamanho dessa orquídea. Olha aqui. Olha aqui. Ela é quase do tamanho da minha mão, gente. Olha que coisa mais linda que essa orquídea. Olha aqui. Veio duas flores. E o perfume que tem isso aqui, gente. Vocês nem imaginam. Essa orquídea, ela é a coisa mais linda. Pois eu vou levar ela pra dentro. Eu vou levar ela e deixo lá na minha mesa. Essa aqui, ó. Põe ela lá. Gente, daqui de onde eu tô sentindo o perfume dessa orquídea. Olha aqui, vamos ver se as outras vão vir. Olha aqui, ó. Isso aqui, ó, tem que ficar durinho, ó. Ainda tá mole. Não, vai vir sim, o broto tá endurecendo. Acho que vai vir mais flor. Aqui, ó, a gente aperta aqui, ó. Isso aqui parece que não tem nada, não. Acho que tá faltando adubo. Tem que vir por adubo nelas. Olha aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui que vai dar flor. Não, não tem nenhuma que vai soltar flor, não. Essa daqui, gente, essa aqui chama um dendobro mofato, é mofato. Mochato, um negócio assim, ó. Ela cheira, é a mais cheirosa essa daí, ó. Ela é linda. E aqui, ó, tem um ovinho aqui, ó. Isso aqui vai ter caído lá daqui, chocou ali em cima, ó. Aí, ó, outra aqui, ó, porque não tirou, caiu aqui na minha samambaia. Porque ela acabou com as minhas plantas, né? Ela subia aqui em cima pra poder pular lá em cima. Aí, aquela quase matou. E essa aqui, olha aqui, ó. Machucou tudo ela. É, não tem mais nenhuma que vai dar flor, não, gente. Então, é só essas aí. Mas olha aqui de florzinha, gente. Olha aí. Olha os cachos, coisa linda. Pra lá, ó. Lá de lá tem mais. É lindo isso aqui, gente. Então, vamos lá para dentro. Pessoal, agora eu já estou aqui na minha cozinha preparando meu almoço. Gente, é um almoço simples, mas que vai ficar gostoso. Já fiz aqui um temperinho. Olha aqui. Esse tempero, gente, é aquele tempero que eu sempre faço. Olha aqui. Deixa eu conseguir. Olha aqui. Alho, cebola e pimenta. Fiabo. Esse quiabo que eu ponhei lá, tinha mais um pouquinho aqui dentro. Estou fazendo, minha panela não quer parar quieta não. Feijão, arroz. Aqui eu tô com a panela aqui no fogo, gente. Olha aqui, põe a panela no fogo e larga aqui. Deixa eu pôr aqui uma banha, gente. Olha aqui. Pra mim fazer um macarrão. Não vou pôr muito não, porque... Olha aqui, agora eu vou fritar aqui. Caiu a tampa aqui dentro, gente. Olha o desastre. A tampa da banha. Olha aqui, agora eu vou fritar aqui um bacon. Que é pra pôr no macarrão esse bacon.
fazer um macarrão, gente, alho e óleo. Só que não é óleo, é banha. Vocês vão falar, mas você não pôs óleo, você pôs foi banha. É alho e banha, gente. Não é alho e óleo, não. Aí, agora eu vou deixar aqui o bacon fritar. Já fritei meu alho, porque eu gosto assim, bem tostadinho, gente. Porque senão, você deixa ele branco, ele não aparece no macarrão. Então, tem que ficar assim, bem tostadinho. Aí, a hora que fritar aqui, bem fritinho, ou aqui, aí é que eu vou pôr os outros temperos, vou pôr cebola. Aqui já está o macarrão que eu já cozinhei, olha aqui, eu já lavei. Vendo? Não pode cozinhar demais, gente. Fazer macarrão e alho e óleo tem que ficar assim, ó, meio durinho, ó. Pode cozinhar demais, não. Aí eu vou pôr a cebola. Agora eu vou deixar aqui fritar. Olha aqui, ó. Deixar ele fritar aqui. E vou mostrar pra vocês. Estou fazendo também uma linguiça. Aqui tem salada que eu tô fazendo. Vamos olhar aqui o quiabo, gente. Senão vai queimar, ó. Tá vendo? Não vai babar, viu, gente? Não baba. Olha, ó. A gente fala, mas você mexe quiabo nisso. Só que não baba, não, aí, ó. Tá vendo? Vai ficar fritinho. Vamos lá ver a linguiça que eu deixei fazendo. Eu já pus minha linguiça, gente, lá no forno pra assar. Sabe as linguiças que eu fiz no vídeo passado? Então, essas linguiças. Já pus uma aqui pra assar no forno. Olha que nem sei como está, olha lá, ó. Deixa eu pegar aqui o guardanapo pra me puxar, pra me ver como é que tá. Olha lá, ó, já está assando. Essa é de queijo. Depois, daqui a pouco, eu vou dar uma viradinha nela, porque senão demora. Mas é porque eu pus faz pouco tempo. Mas aí, mas vai ficar deliciosa, gente. Linguiça de queijo é coisa boa, viu, gente? Fechar aqui, porque senão demora muito pra assar. Aí, gente, agora eu vou lá acabar meu almoço. Olha aqui, ó. Isso aqui são as peles, gente, daquele dia. Olha aqui, ó. Deixa eu colocar aqui pra mostrar pra vocês. Olha aqui. São aquelas peles que eu vou fazer pururuca. Acho que até vou estourar lá um pouquinho pra vocês verem. Vou levar lá pra não estourar. Vocês vão ver que delícia que fica. Eu tenho pururuca, eu tenho no meu canal, gente. Como que eu faço isso daqui? Eu vou estourar um pouquinho pra gente ver como é que vai ficar. Porque eu não estourei ainda. A Marlene não quis levar, disse que era pouquinha. Mas isso aqui dá muito, rende. Então, eu vou estourar aqui e vou mostrar pra vocês. Pessoal, agora eu já estou fazendo as pururuca. Olha aqui, ó, o óleo já está quente. Aí a gente vai pronto. Olha, tem que ser, o óleo tem que ser bem quente. Ficou bastante. Quer dizer, não é bom pôr demais, não, senão enche muita panela, né? Essa panelinha é pequena, mas olha que beleza que fica, gente. Olha isso aqui. Só não vai ficar melhor, porque tem umas aqui que a minha irmã não raspou a manteiga, aquela banha. Tem que tirar bem a banha, gente. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Isso aqui não pode ficar, ó. Tinha que ter tirado essas banhas. Essas que ficam banha, depois não cresce, não fica boa. Mas olha que lindas estão ficando. E também não ficou branquinha, gente, porque... Quer dizer, não sei porque que elas não quis ficar branquinha hoje. Tem umas que fica, depende muito da pele, né? É a cor do couro. Tem uns couro que fica branquinho. Olha que beleza. Olha, só essas duas fritadas que eu dei já deu. Ó. Nem precisa fritar mais. Olha aqui. Olha, já deu uma panelada, uma bacinha cheia. Olha o tanto que deu. Fritar só isso aí, né? Aí, dá pra fritar mais uma vez, ó. Depois outro dia eu frito. Mas olha, gente, olha que beleza fica isso aqui. Vou pegar uma mais fria, essa tá muito calma. Pra vocês verem. Olha aqui. Nem dá pra pegar, porque tá muito quente. Mas depois eu pego pra vocês, olha. Tá estralando. Agora, gente, vamos olhar aqui o bacon. Olha aqui. O bacon já está bom, fritinho, ó. Isso aqui é pra fazer o macarrão alho, olha. Agora eu vou pôr a cebola. E vou ter que pôr sal também, porque eu não tenho sal. O alho eu ponho por último. Agora eu vou pôr aqui, pegar um pouquinho de sal. Aqui tá meu sal aqui, ó. Pega um pouquinho, porque eu não pus sal no macarrão. Então esse sal aqui nem vai dar.
Mas eu vou pôr um pouquinho de sal de tempero também. Aí, eu vou deixar refogando aqui. Deixa eu pegar aqui, ó. Tem um de tempero aqui, gente. Eu vou pôr um pouquinho de tempero. Sal temperado. Aqui, vou pôr um pouquinho desse vermelho aqui, ó, de pimenta. Aí, nem precisa fritar muito, gente, porque senão ainda põe a cebolinha aqui, ó. Não pode deixar murchar demais a cebola. Agora aqui eu já ponho o macarrão. Eu vou pôr o macarrão. Eu posso despejar também no macarrão, mas eu gosto de pôr o macarrão aqui e mexer. E depois já jogo o alho em cima. Eu vou temperar aqui e já mostro pra vocês. Pessoal, meu almoço agora está saindo. Olha aqui. Que é prontinho, sem babar. Olha aí, não babou. Meu arroz, feijão, sopa. Porque vira uma sopa esse feijão. Olha aqui, desmancha, gente. Deixa eu pegar uma colher pra vocês verem. Não pode, feijão, não pode acontecer isso não, gente. Pra quem gosta, tem gente que gosta, né? Olha isso aqui, gente. Olha, vira uma sopa, desmancha tudo. E cozinha pouco, né? Mas eu gosto de feijão inteirinho, mas fazer o quê, né? Olha aqui, aqui já está. Ó, salada de repolho com pepino, tomate... A pele torrada e aqui a macarronada, gente. O macarrão alho e óleo. Olha isso, que delícia, gente. Olha, soltinho, olha aqui. Olha que delícia. Fica maravilhoso esse macarrão. O Maurício já foi lá chamar o Adão. Agora só falta minha linguiça que tá lá no forno. Tá quase boa. Um pouquinho branca, mas vai ter que comer assim mesmo, né? Deixa eu tampar aqui, gente, porque isso aqui tem mosca demais. Eu não sei o que tá acontecendo com essas moscas. Vem cá pra vocês verem. Vou mostrar aqui a linguiça. Eu virei ela. Olha lá, tá quase boa. Olha lá que beleza, gente. Olha que lindo que tá ficando. Quase boa. Enquanto o Maurício vai lá chamar o Adão, deixa ela mais um pouquinho aí dentro. Que aí a gente já vai almoçar. Então, pessoal, agora meu almoço tá pronto, nós já vamos almoçar. Vocês estão escutando esse barulhão? Gente, é o trem que tá passando, ele faz todo... Tem dia que você não escuta, nem vê ele passando. E tem dia que ele faz todo esse barulhão. Hoje eu não vi, mas o Maurício falou que passou um trem aqui de 2 andares. Eu não vi, eu queria ter visto. Pra mim ter filmado pra vocês. Mas foi a hora que eu estava mostrando, filmando lá Angola, lá no Ninho. Ele não me chamou. Disse que é de 2 andares. Mas a hora que ele passar aqui, eu vou filmar pra vocês. Mas então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, se inscreve no meu canal. Pode comentar. Pode compartilhar. Ah, e se você tá chegando agora, eu faço vídeo de roça toda quarta e domingos, viu, gente? Então é pra você que tá chegando agora. Então, pessoal, deixa aqui um beijão a todos vocês. Que nosso Jeová que abençoe a todos nós. Que dê muita saúde, muita prosperidade a todos. E que mande bastante chuva, né, gente? Então, até o próximo vídeo.